vocês. Mas eu vou mostrar aqui para vocês, tentar fazer uma recuperação, né, uma reparação aqui nessa peça de ferro fundido que quebrou aqui, ó. Tá? Vamos ver se eu consigo então fazer essa reparação aqui ou não consigo, né? Bom, pessoal, agora para fazer essas solas eu vou utilizar a LHN200i Plus 10AB. Ela solda nos dois processos, eletrodo revestido e TIG, tá? Então, ela vai de 10 a 180 amperes, tanto para TIG, eletrodo revestido, quanto para TIG. E ela dá 180 amperes a 20% eletrodo revestido e 180 amperes a 40% no processo TIG. No processo TIG você tem um pouco mais de tempo de trabalho. No processo eletrodo revestido, ela dá 90 amperes a 100%. E no processo TIG, ela dá 115 amperes a 100%, mais ou menos aqui, então um pouco mais. Eu vou usar agora para soldar com esse eletrodo, 190 amperes, 85, 90 amperes. Vai ser aqui mais ou menos, tá? No processo TIG, ela é lift start. Você encosta o eletrodo e levanta, não é arriscado, tá? Vamos soldar então? Aqui, pessoal, aqui você não pode esquecer de fazer a troca, tá vendo? Ela está no processo TIG, vamos passar para o processo eletrodo revestido. Pessoal, eu vou utilizar esse eletrodo aqui, ó, que é o OK9258. É um eletrodo com alma de níquel ferro, tá? Para soldagem de ferro fundido cinzento, maleável e nodular a frio ou com moderado pré-aquecimento. No caso aqui, eu vou utilizar o processo a frio durante todo o tempo, tá? Todo o tempo aqui no processo a frio. Ele é um eletrodo, então, que pode ser usado em máquinas que tenha a corrente alternada, tá? Mas que seja maior, que a voltagem no circuito aberto seja maior que 50 volts. Se não for, não dá certo. E as máquinas inversoras como essa aqui, você pode colocar no positivo, ó, tá? O porta-eletrodo aqui no positivo, a polaridade, ok? Bom, primeiro eu vou fazer esse ponto provisório aqui, só para fixar a peça no local. Agora eu vou escariar o outro lado, né, fazendo o bisel aqui para encher com o material de adição aqui. Bom, deu uma escariada boa aqui, né? Agora vamos ver como vai proceder aqui. Pessoal, em soldagem de ferro fundido com processo eletrodo revestido, o primeiro passo ele não pega bem, isso é normal. Aí você então vai, remove ele, tá? E faz outro passo em cima. Também se puder dar um pré-aquecimento aqui ajuda bastante, mas esse pré-aquecimento aqui é pouquinho, tá? Vai controlando com a mão aí, que é pouco, tá? Não pode aquecer demais também não. Com a mão você controla uma temperatura um pouco mais do que o suportável, ok? Agora pegou bem, tá? Foi bem diferente do primeiro passo. Essa solda aqui, pessoal, ela ainda é provisória, tá? Mas é só esse cordão aqui. É importante também que toda vez que você faz um cordão de solda, você vai limpando e bate ele ou com um martelinho pequeno, ou no caso aqui eu estou usando a própria picadeira, e dou essas batidas aqui para tirar as tensões residuais e evitar que trinque o local aqui, tá?
Aqui já tá legal e agora eu vou virar e fazer, escariar e fazer do outro lado, tá? E essa aqui é para manter essa peça no local aqui. Olha só, quando nós temos uma situação dessa aqui, que tem uma abertura, enfiar fundido é complicado. Mas, então o que nós fazemos primeiro? Nós vamos colocando o material um pouco de cada lado aqui, ó. Eu coloquei aqui, agora eu vou colocar aqui até que os dois se encontrem. E aí sim, aí a gente faz o cordão. Se você tentar fazer aqui como a gente faz em aços, soldar aqui a raiz jogando o eletrodo em ambos os lados aqui, não dá certo, tá? Tem que ser assim. Agora eu vou dar outro passe aqui. Bom, olha só como ficou esse passe agora. Essa câmera aqui agora não pegou, estava desligada, né? Então agora eu vou dar outro passo aqui, ó. Agora acho que com outro passo aqui já começa a haver fusão entre os dois aqui agora. Bom pessoal, agora já é possível fazer um cordão no meio aqui, tá? Ainda tem, falta um pouco de material aqui, falta um pouquinho aqui, ó. Então o que eu vou fazer agora, ó? Eu vou dar um pouquinho de solda aqui, tá? E um pouco aqui e depois começar a encher, porque ainda falta aqui um pouquinho aqui. Quando eles se encontrarem mesmo aqui, todo ele, aí sim, aí eu passo o enchimento. Todo tempo, pessoal, vocês vão pondo a mão assim, tá? E levando a frio, tá? Então aqui tá um pouquinho quente, mas não está muito. A sua mão tocou, você consegue suportar um pouquinho, pode seguir a solda. Agora sim, pessoal, tem material aqui na raiz, né? A raiz tá preenchida agora, tá? Agora é só daqui para frente enchendo, sempre tomando cuidado aqui, ó, pra não deixar a peça aquecer. É, pessoal, sempre que termina, da tira, escora, continua batendo, continua martelando, como eu falei já, para retirar as tensões residuais. Isso ajuda bastante a evitar a trinca. Pessoal, eu estou girando a peça assim, porque quando eu estou soldando lá da direita para a esquerda, sempre fica uma falha de material na saída, fica uma cratera, e no início não. Por isso que eu estou girando ela assim, ok? Agora ficou bom, pessoal, olha só, pegou dos dois lados, martelar bastante aqui para tirar as tensões residuais. Não se esqueçam, o tempo todo só segue com a solda se você conseguir parar a sua mão aqui, ó. Ok? Tá um pouquinho quente, mas eu consigo parar a mão.
Sempre martelando, pessoal. Sempre martelando para tirar as tensões residuais. Agora vou encher de material de adição aqui nas laterais. Agora a outra lateral. Bom pessoal, aqui agora a gente retira o material, né, até encontrar o outro metal de solda que foi feito do outro lado. Tá vendo? Tá quase encontrando já, mais um pouquinho já dá. Agora já encontrou, pessoal. Tá pronto. Bom pessoal, esse lado aqui está pronto, olha aí como ficou. E agora vou repetir o mesmo procedimento aqui desse lado. Bom pessoal, agora vamos fazer essa aqui. Ela quebrou bem embaixo aqui, né? Bem no pé aqui, ó. Essa vai ser mais difícil. Bom pessoal, primeiro agora eu vou dar um ponto de solda aqui e outro aqui. Agora pessoal, eu vou fazer uma guia aqui no canal, fazer um cordãozinho de solda provisório, depois eu vou retirar, vou fazer um cordão desse lado aqui e aí sim vou vir e abrir aqui e fazer a solda mais desse lado aqui. Isso é para manter ela no local. Bom, eu virei ela, né? Então agora eu vou fazer o quê? Eu vou fazer um canalzinho aqui, ó.
para dar um pouco de penetração desse lado aqui, tá? O canal aqui ficou um pouco estreito, tá? Então pode no, o eletrodo não vai talvez fazer a fusão lá embaixo. Então eu vou abrir mais um pouquinho aqui agora com a retífica. Bom, agora eu vou fazer um cordão aqui, aí depois abrir um bisel de lá, né? Até encontrar o cordão que está feito aqui, para ficar toda a solda com penetração 100%. Bom, agora escorreu um pouco de óleo aqui, né? Porque tem graxa aqui dentro. Tá, então ela escorreu. Isso é o problema quando você solda peças automotivas, né? Bom, aqui está com bastante cola aqui, ó. Então eu vou dar mais uma limpada aqui com o disco e fazer outro cordão aqui. Esse primeiro passo aqui ele não pegou quase nada lá, tá? Não sei se foi por causa da graxa aqui também atrapalhou um pouco o acesso do próprio eletrodo, né? Então eu vou dar um passinho mais rápido aqui agora, aí ele já vai melhorar, aí depois eu faço outro em cima. Vou tentar encher muito agora. Bom, escorreu um pouco de óleo aqui, mas o cordão já estava pronto, né? Acredito que não deu nada agora. Agora sim, pessoal, agora pegou aqui, ó. Tá? O óleo escorreu, mas já estava pronto esse cordão aqui. Agora sim, agora eu vou do outro lado e fazer. Muito bom. Bom, pessoal, essa foi a solda provisória que eu fiz para manter a peça aqui no local, né? O ferro fundido ele não tem muita dilatação igual tem aço, né? Então, sempre aquele detalhe, né? Levar ele a frio, está um pouquinho quente, ainda não dá para soldar. Mas agora eu vou fazer aqui o quê? Eu vou remover esse cordão aqui, fazer um bisel aqui, né? Um canal, e vim desde lá de baixo enchendo aqui, tá? Bom, pessoal, fiz um canal aqui, tá? O canal, pessoal, a gente tem que abrir ele de forma que o eletrodo aqui caiba aqui, ó. Vai fazer um passinho aqui dentro agora, tá? Bem, preocupar mais em encher aqui agora um pouquinho, não tentar encher muito não, para pegar bem a raizinha aqui embaixo. O ferro fundido, como eu falei para vocês, né? Ele não tem um empenamento como tem o aço, né, outros materiais. Então olha lá, ficou certinho, tá bom, tá? Aí eu vou encher aqui agora.
Bom, eu já falei para vocês, né, essa primeira passada, às vezes ela não pega bem, isso é normal, um ferro fundido, tá? É, realmente, ela ficou uma farinha daqui, ó. Então eu vou agora esperar esfriar um pouquinho e vou dar outro par, e vou dar mais uma corrigida aqui com o disco e depois fazer outro passinho. Aí sim, aí ela vai vir certinho. Bom, agora eu vou fazer o passe, tá? É, esperei esfriar, tá? Não pode esquecer, gente. Não dá outro passe sem que você consiga. Tá um pouquinho quente ainda, mas eu consigo pegar aqui. Bom, agora acho que pegou melhor, tá? Bem melhor agora. Olha só. Bem melhor. Minha mão agora, o que acontece? Ele pegou um pouquinho mais desse lado. Sem problema. Agora a gente vai corrigindo. Agora eu vou dar um passinho mais desse lado aqui, ó. Porque ele pegou mais desse. Já tá bom. Lembra quando eu fiz o primeiro, que eu joguei dos dois lados? Que é a mesma coisa, enquanto você não joga o material dos dois lados do ferro fundido, ele não funde por igual. Bom, para fazer aqui agora, pessoal, eu vou dar uma melhoradinha aqui com o disco, dar uma corrigida aqui, tá? E fazer o passe desse lado aqui agora. Dá um pedalzinho desse lado, aí depois já vai dar para oscilar. Bom, pessoal, agora pegou bem, tá? Do lado de cá, tá? Ficou um pouquinho agora aqui, do outro lado. Então agora eu vou fazer outro cordãozinho aqui. Fazendo esse aqui agora, já dá para dar oscilação. Pessoal, não se esqueça, o tempo todo martelando a solda, tá? O tempo todo. Agora eu vou fazer o próximo passo. Agora sim, ó, já tá dando para mim pegar com a mão. Então já esfriou. Tá pronto para dar o próximo passo aqui. É, eu não sei se eu falei antes, mas aqui, gente, esse eletrodo aqui, ele, o arco, depois que você abre o arco, ele fica um pouquinho levantado, tá? É, levanta um pouquinho e um pouquinho de inclinação aqui para o lado que você vai. Como eu vim de lá para cá e está mais cheio aqui, agora eu vou ao contrário aqui, vou daqui para lá agora. E eu vou invertendo assim para manter o enchimento igual, tá?
Mas o importante é o seguinte, ele não pode ficar tão próximo que ele, aí ele tem dificuldade de fazer a poça de fusão. Um pouquinho, ó, tipo uns 2,5 mm, 3 mm afastado assim é melhor. Agora eu vou retirar a casca, né? Vamos ver como ficou. Ah, agora sim. Agora sim. Perfeito. Então uma pequena falha aqui, ó. Então o que que eu vou fazer? Vou dar uma enchidinha só nessa lateralzinha aqui. Bom, vamos encher aqui agora, corrigir aqui. Está um pouquinho quente ainda, esperar um pouquinho. Agora tem uma. Olha só pessoal, tá a mesma coisa, tá perfeito, não saiu nada. Eu vou fazer uma guia aqui agora só para ajudar o alinhamento do cordão de solda aqui, caso não fosse remover a solda. Agora aqui, gente, eu vou fazer só uma limpezinha na lateral do cordão aqui para fazer mais um passe. Agora o passe final, pessoal. Bom, esse passe aqui agora, pessoal, eu vou fazer de daqui para cá, porque tá ficando falha ali no final, né? A gente tem que inverter, esse aqui eu esqueci de inverter. Eu vou inverter esse aqui, vai dar um enchidinho um pouquinho aqui. Bom pessoal, eu já dei uma escareada aqui, tá? Agora eu vou dar uma enchida aqui e depois do outro lado aqui essa peça está pronta. Pessoal, eu só fiz um enchimento aqui na beirada aqui, porque a hora que eu fizer o cordão não ficar aquela cratera no final aí, tá legal? Agora o passe final aqui. Bom, aqui é o outro lado, tá? Então aqui tem um defeito de fundição aqui. Vamos ver o que vai acontecer aqui, né?
Bom, pessoal, agora eu vou remover a solda, mas assim, aonde puder deixar, eu vou deixar. Aqui eu acho que não atrapalha, né? Então, aonde eu sei que vai ter, pode atrapalhar, então eu vou remover o material. Mas aqui, eu até ia remover, mas eu vou deixar só nas laterais. Eu vou utilizar também, pessoal, esse disco aqui da Brasil Cerâmica, que é melhor para retirar esse material aqui, principalmente se é fundido. Ok? Pessoal, esse eletrodo aqui, ele é considerado não limável, tá? Mas com a lima mais grossa, depois que você removeu bastante material, até dá para utilizar, tá? Mas tem que ser essas limas bem grossas, bastarda. Pessoal, para acertar aqui dentro, ó, remover o material aqui, eu estou utilizando essa ponta montada aqui de diâmetro 8 mm ou 5,16 polegadas. Bom, pessoal, eu peguei esse parafuso aqui maior para mim ver se está alinhado aqui, né? Chegar lá não dá problema. Opa, tá bom, ó. Tá bem alinhado aqui. Eu vim de lá para cá, aqui. Pode dar uma tirinha de lá para cá. Não, tá bom. Aí agora, não sei o que ele vai montar lá, mas vai montar bem agora. Bom, pessoal, terminou a peça, né? Tá aí, ó. Pronta. E deu trabalho. Deu bastante trabalho, né? Soldar a ferro fundido realmente dá um pouco de trabalho. Mas, ao mesmo tempo, é prazeroso, né? Como eu falei pra vocês, ó. Aqui, esses locais aqui, né? Olha só. Eu não fiz acabamento aqui. Deixei, porque é para garantir um melhor resultado, né, da reforço da solda aqui, tá? Nem aqui e nem aqui, ó, esses lados aqui, ó. Eu só fiz acabamento aonde precisava, aqui, né, aqui e aqui, como vocês viram, né? Só esses locais aqui que foram feitos acabamento, olha só. Bom, pessoal, mais uma vez, muito obrigado por assistir o vídeo, tá? Soldagem aqui, ferro fundido, deu um pouco de trabalho, mas vocês viram que seguindo todos os procedimentos, todas as recomendações para fazer a frio, dá para fazer. Muito obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser.